Olá, tudo bem? Neste vídeo eu quero te contar um pouco sobre o tipo de fibra que a gente utiliza para o paciente com síndrome do intestino irritável. Então, a síndrome do intestino irritável é uma condição funcional. Tem pacientes que cursam com mais constipação, outros pacientes já chegam com uma queixa de diarreia, gases, empachamento pós-prandial. E claro que antes da gente escolher o tipo de fibra, vai ser importante a gente escutar a história desse paciente e a demanda que ele traz na consulta, né? Se ele tem uma síndrome mais constipante ou mais diarreica. Mas é importante que você saiba que hoje a gente tem formas diferentes de estar tratando esse paciente, né? A gente tem a abordagem convencional, onde ela, né, o tratamento, a gente retira a cafeína, a gente aumenta a fibra solúvel e diminui pimenta, entre outros carminativos. Essa é a abordagem tradicional. E a gente tem a abordagem mais recente, né, que foi proposta, que é a restrição dos FODMAPs, que é a restrição dos fruto-oligossacarídeos, dos disacarídeos e dos monossacarídeos. Agora, acontece que muitas vezes, quando a gente restringe os FODMAPs, a gente acaba restringindo as fibras solúveis, o que pode ser um problema para esse paciente. Então é muito importante que você se atente na hora de prescrever a dieta e até mesmo de restringir algum tipo de alimento para que a fibra do seu paciente não fique muito baixa. Eu queria só te dar uma dica, caso você atenda o paciente com síndrome do intestino irritável, que é utilizar o suplemento de psyllium. Tá? O psyllium a gente acha tanto em farmácia de manipulação quanto em farmácia comum, como em casas de produto natural, e ele acaba sendo uma boa opção de uma fibra solúvel que vai ajudar no controle, né, da sintomatologia do paciente com doença, com a síndrome do intestino irritável, e ele acaba que não é uma fonte de FODMAPs. Então fica aí a dica do tipo de fibra que a gente suplementa e, claro, avaliar a dieta como um todo. E você deve também saber que a abordagem convencional, segundo a comunidade científica, o resultado da abordagem convencional é bem parecida com a restrição dos FODMAPs. Então você pode iniciar o seu tratamento com uma abordagem convencional menos restritiva, e se o paciente não responder bem, a gente vai para a abordagem mais restritiva. Então, lembrando que a abordagem tradicional seria redução de cafeína, pimenta, o aumento de fibra solúvel e a restrição de lactose também. Eu espero que você tenha gostado da dica. Se ficou alguma dúvida ou se você tem interesse em saber mais sobre as síndromes intestinais ou doenças intestinais ou como a gente modula a nossa flora bacteriana, fica ligado porque está com um monte de postagem essa semana, nesse mês, falando bastante sobre as doenças associadas ao intestino e como que a gente modula a nossa rica flora bacteriana, a nossa rica flora, que a gente já sabe que o nosso intestino não tem só bactéria, mas tem fungos, enfim, tem uma série de outras espécies. E a gente tem mais micróbios no intestino do que células do nosso corpo inteiro. Então é extremamente importante que a gente faça uma boa modulação dessa flora. Tá bom? Eu te espero na próxima semana com mais um vídeo de alimentação, nutrição e saúde. Até lá!